estamos aqui do lado de Gaia. O pessoal já vai ali para a frente, o que vale é que já combinei com eles que quando eu assobiar aqui com o martelo, que é igual a assobia a mil e tal outros, a milhões que estão aqui, milhões não, mas milhares, eles então já sabem quem eu sou. De resto está tudo animado aqui no barco.